social. É chorado, é sucesso, é moral. Posso ir pro cambalho agora, meu filho? E chegou o mulherão da surra que você tá louco. Mega, o quinto mega encontro dos trilheiros. Dias 27 de dezembro, saída da casa de Mega Jane. Cota Jeep Ataguá, camisa R$60, com direito a 100 caixas de cerveja. Vem! Ela passa, abaixa que atira, abaixa, abaixa. Abaixa que atira.